Fala galera, estamos saindo aqui de Prazer, encontramos com os caras. Bora irmãozinho, bota essa porra pra frente. Porra, estamos indo agora pro encontro no Lindu. De boa. Que pariu! Vai porra, bota essa porra pra frente. Bota essa porra pra frente, caralho. Oxi, porra. Pariu! Então é isso aí, galera. A gente tá indo aqui na doideira porque a gente já tá atrasado pra caralho. 7 e 8, a gente marcou de 7 horas. Eu fui um dos principais a falar, né? Porra, 7 horas, todo mundo lá e pá e tal. Só que aí deu uma porcaria de uma merda aí na porra do meu pneu da frente. Quando eu tava saindo de casa pra gente se encontrar. Meu pneu da frente tava baixo, essa porra. Não sei que merda foi, não. Caralho, velho. Rua cheia de buraco. Ah, já quebra a mola, viu, meu filho? Ui! Ai, merda! É, eu tinha esquecido esse detalhe aqui, mano. A gente fazer um rodeio do caralho, velho. Ih, deu errado pra mim. Aqui é ruim pra andar, velho. Caralho, o cara quando tá atrasado não quer saber de quebra-mola não, né, velho? Tá, eu, mano Adonias, mano Abner e o mano Matias. Doideira, mano. Ai, caramba. São os loucos.
Cê é louco, cachoeira. Os caras é doido, meu irmão. Quem? Eu tô ligado. Ele tava andando do meu lado direto, só sacando minha moto, eu tô ligado, pô. Ele tava sacando minha moto, pô. O cara que tava na garupa, pô. Tu viu um doidinho que tava na garupa na 150? Ele tava sacando minha moto direto, ele, pô. Eu ligado todo, olha. Pum, foda-te, foda aí atrás. Ele foi pra onde? Então vamos embora. Galera, mais uma vez, eu quero passar pra vocês que não é pra vocês seguirem a pilotagem de ninguém. Se a gente anda assim, porque a gente sabe o que faz. Ui! Se liga, Sidney! Caralho, deu uma escapadinha ali, foi mal. Caralho, mano! Ah! Vamos que vai! É loucura, velho. A menina tá quase colada em mim, velho. Puta que pariu, que faca pra andar do caralho, doido. Tu é doida? Porra, faca 125 colado em 150, mano. Ei, não foi o que eu tava falando agorinha? Puta que pariu, esse é o único que tá no meu vácuo, porra. Essa moto dele tá andando que só o caralho, porra. Cê é louco, velho! Tá caralho! Chegamos aqui no Lindu. Eu já imaginava.
Chegamos aqui no Lidl, galerinha. Até agora não vi ninguém, né? Marquei de 7 horas. Até agora não chegou ninguém. Os únicos que chegaram foi eu, Adonias, Ávila e Matias. Chorou, pai. Vai ser cobrado e a ideia é uma só. Valeu, valeu, galerinha. Vai acompanhando aí. Até o próximo vídeo. Fui.